Hoje, no vídeo de hoje, a gente tá aqui procurando o Luizão, gente. O Gabriel tá muito preocupado com ele. Ai, quem não assistiu a parte 1 desse vídeo, assista. Tá muito legal, tá aqui no canal. E a gente já se reuniu e tá todo mundo aqui procurando o Luizão, né? A informação que a gente sabe é que ele já tá dentro da escola, gente. Ele tá dentro da escola, então fica mais fácil da gente procurar. Então a gente também entrou pra gente poder procurar aqui dentro. Eu ia gravar pra vocês os novos armários que chegaram aqui na escola, que estão instalando, mas aí eu nem posso, porque o Luizão subiu, aí a gente tá procurando por causa do Luizão. Não dá pra gravar, porque tem que procurar primeiro o Luizão, né? Suzane, oi. Obtive uma informação aqui agora. O quê? Fala aí. Falaram que viram o Luizão próximo ao bebedouro, Suzane. Dentro do bebedouro, gente, vamos todo mundo pra lá. Bebedouro, banheiro, entendeu? Procura dentro dos banheiros, bebedouro, procura dentro da sala. Como é que o Luizão, né? Às vezes tá lá em alguma sala trocando cartinha, fazendo alguma coisa, alguém vai lá atrás dele. Vamos procurar esse menino. Na escola ele tá, porque já falaram que viram ele aqui dentro, não tem como ele fugir. E a aula tá lá passando, né? Então o Luizão tá dentro da escola, então a gente tem que procurar esse menino logo. Cadê esse menino? Luizão, cadê você? Todo mundo desesperado, até o seu Cristiano deixou a portaria da escola sozinha, deixou a portaria sozinha, gente. Pra tá aqui ajudando a gente a procurar o Luizão. Mas pera aí, se a portaria tá sozinha, quem é que tá lá? Vigiando quem sai e quem entra? O Luizão passa lá pela portaria, gente, alguém tem que ficar lá, tem que trancar os portões da escola, tudo, gente, vai trancar, seu Cristino, vai logo, vai, tranca. Zane, já apertei o controle aqui, já? O portão da escola estão todos fechados, ninguém entra e então, ninguém sai. Então tá, seu Cristino, ninguém entra e ninguém sai, a gente vai achar o Luizão, então bora procurar o Luizão, que ele tá perdendo a aula, eu acho que hoje tem prova. Professora Chiquitona, você acha que o Luizão pode estar onde, hein? Você aí é uma professora inteligente, deve saber de alguma coisa, né? Não, gente! Ah, Suzane, o Luizão deve estar até dentro da escola mesmo, como a gente já falou. Pra mim, ele deve estar dentro dos armários, de algum lugar assim. Eu acho que é dentro dos armários que ele deve estar, porque a gente já procurou a escola inteira. Nossa! Dentro dos armários! Ô, seu Cristino, pega a chave aí, traz aí o chaveiro, vamos abrir todos esses armários. Ele pode estar dentro, ó, essa ideia aí, ó. Já liguei pra casa dele e a mãe dele me informou que ele já veio pra escola. Ah, ó, isso não é brincadeira com o Luizão se faça com a gente, tá? Ficar aí brincando de esconde-esconde na escola enquanto a gente poderia estar estudando, se divertindo. O Luizão tá aí, olha bem. O Luizão tá merecendo é um castigo. Um castigo? Nossa, que medo, isso é uma boa ideia pra ele nunca mais fazer isso. Mas que castigo a gente pode dar no Luizão, hein? Hã? Suzane, oi. Um castigo. Fala, Zé, o Gabriel sempre genial, fala. Que tal ele não fazer a prova como castigo? Ah, Gabriel! Ah, sem fazer a prova é castigo? Pro Luizão isso não é castigo, isso é um prêmio. Ele vai ganhar ponto, ele vai passar, né? Vai tirar notas boas, vai deixar a mãe dele cheia de orgulho. Isso não é castigo não, Gabriel. Vamos procurar o Luizão. Pega aí a chave e começa a abrir. Começa. Abre os armários, que eu também já tô ansiosa pra saber como é que é esse armário por dentro. Todo mundo pra cá fazer fila. Vamos para a sala. Ô, professora Chiquitona, não vai bater o sinal, não. A gente nem procurou aí do menino direito. O menino não apareceu até agora. Você tá preocupado com o sinal? Não vai bater o sinal agora, não, enquanto a gente não achar o Luizão. Mas, Suzane, o sinal ainda nem bateu. O Luizão tá dentro da escola. Na hora que se não bater, ele vai vir fazer a fila. Ah, não, professora, o que é isso? Não vai bater sinal, não. Segura aí. Gabriel, você que é amigo, quase irmão do Luizão, né? Amigão do peito, Gabriel. Você tem que saber onde esse menino tá. Por exemplo, eu. A minha melhor amiga é a Poli Yasmin. Eu sei onde ela se encontra agora, do meu lado, entendeu? Você tem que saber onde esse menino fica. Cadê esse menino? Ele é seu melhor amigo. Fala aí. Eu vou pensar. Pensa. Que eu já sei onde que o Luizão tá. Aonde? Ele tá escondido. Ah, Gabriel, todo mundo já sabe que o Luizão tá escondido. A gente quer saber aonde o Luizão tá pra trazer ele pra aula. Que isso? O que que barulho é esse, gente? O que é isso? O que é isso? É um assobio? O que é isso? É um passarinho? O que é isso, gente? Que barulho é esse? De ver aí, meu, da onde? Que barulho é esse? Ué, Luizão! Menino, o que que você tá fazendo aí em cima? Desce daí, vem pra cá! Sai, tira ele! Ô, Luizão, isso não é brincadeira não! Desce daí, tira o meu daí! Seu Cristiano, pega ele daí! Joga a mochila pra mim que eu pego! Joga a mochila pra mim que eu pego! Peguei! Ai, eu caí! Ai! Mas eu peguei! Cadê
desce daí, Luizão, que isso é perigoso. Tira o menino daí de cima, gente. Já tô com a mochila aqui embaixo, ó. Já tô segurando a mochila já tá na minha mão. Na verdade, nas minhas costas. Olha onde eu botei, olha que legal. Fiquei até estilosa com a mochila do Luizão. Uma mochilinha assim, olha que bonita. Gostei. Luizão, seu menino travesso, desce daí, Luizão. Como que você subiu aí, rapaz? Não podia fazer isso não, Luizão. Isso aí, não pode subir não. Tira ele de lá, seu Cristino. Sobe lá em cima e tira. Temos que manter a calma pra ele não se machucar. Mas vou dar um jeito de tirar esse travesso de lá. Calma, professora, calma, criança. Já está tudo sob controle. Tira ele daí de cima, tira ele. A gente está confiando em você. Tira ele daí, bota a escada pra baixo. Tira, sai. Bom, gente, agora, né, o Luizão já desceu lá de cima, o seu Cristiano conseguiu tirar ele. Já tá tudo controlado, tudo sob controle. O professor Chiquitão já tá recolhendo todo mundo pra poder ir pra sala. O Gabriel tá todo feliz conversando com o Luizão. Aí o seu Cristiano tá ali do lado, né? E o que que eu tô fazendo com essa mochila pesada das costas? Nossa, Deus, o que que tem aqui dentro que o Luizão carrega? Mais pesado que minha mochila. Não, mas a minha mochila acho que é mais, mas tá muito pesado. Gente, eu vou gravar um vídeo do armário também pra vocês. Primeiro eu vou esperar instalar, colocar as etiquetas, os negocinhos de abrir, os puxadores. Aí eu venho gravar pra vocês. E vai estar muito legal. Então deixa bastante like pra mim gravar pra vocês o tudo pelos armários. Deixe seu like, inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Vai lá no meu Instagram, se chama Yasmin Fernandes. Me siga. Aí Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal. E ainda por cima, manda beijo. Tchau, tchau. Beijo, gente. Até o próximo vídeo.